autódromo estão apontadas para esse pelotão aí. A luz vermelha apagou, a partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. Está aberta a quarta etapa da Stock Car Pro Series. E o Zonta faz uma bela largada, vem pro lado de dentro. Protege a primeira posição, Lapena tenta, fica encaixotado. Já tem toque do César Ramos, já acerta aqui o Felipe Batista. Consegue segurar ali, o Felipe vai dar para voltar para a pista, se não tiver danificado nada no carro. O Lapena vai para cima do Zonta para brigar pela liderança ali no trecho de descida. Rubinho Barrichello é o terceiro, já está abrindo porta ali o Lucas Forest, já pegou parte de água acumulada na zebra ali na curva 2. Eles vão na região do Caipirinha, vão passando por todos os setores da pista. Você vai acompanhando com a gente aqui no Stock Car Channel. Zonta na primeira posição, Lapena em segundo. O Gui Salas vem em terceiro, hein? Gui Salas já ganha ali a terceira posição. Está aí o César Ramos já abandonando, né? Já vem por fora ali na região do Sacarrolha, vai ter tomar a direção dos boxes. E aí já vai pensar na corrida 2, né, Pingô? Provavelmente, né? É uma pena realmente que tenha acontecido esse acidente com o César Ramos, porque o carro dele estava espetacular. Já descasou de todo mundo. Exatamente, usou e manteve a posição, que é a melhor coisa que ele podia ter feito. E o Forest vai ali, abrindo porta para dar uma carona. Olha só, Cacá Bueno com Felipe Massa. Kaká já veio com o push ali para ganhar a ultrapassagem, para ganhar a posição do Felipe Massa. Gaetano de Mauro aproveita e vem por dentro também. Não sei quanto tempo vai aguentar esse pneu aí no carro do Lucas Forest, hein? É, o Forest veio para box agora, hein? Forest no box, Digo Batista no box, César Ramos também no box. Três carros já no box. Olha o Gaetano aí, Felipe Massa com o push. Por fora aí na 1. Por fora na 1, Felipe Massa. Para cima do Gaetano de Mauro. E vem para recuperar a posição o Felipe Massa, volta para a 15ª posição. A fim de prova para ele. Olha o Nelsinho. Bruno Batista, Nelsinho escapou. Foi para fora da pista ali o Nelsinho. Guilherme Salas e Rubinho Barrichello para cima do Felipe Lapena, hein? Com puxa agora. E aí tome puxa do Rubinho para cima do Salas. O Salas está na defesa. Não tem puxa, Rubinho vem. Já colocou de lado, vem o toque. O Salas fica por dentro. O Rubinho vai por fora. Com esse toque o Lapena acaba tendo privilégio. Vai lá na frente o Lapena, esparrama demais na saída da curva 1. O Salas se defende como pode. Rubinho vem para ganhar a posição, vem para ser o terceiro colocado. Ih, tá aí o Tuca Antoniazzi na saída ali na 2. Já rodou o Tuca e a galera que vem ali de trás tem que se virar para desviar do carro do Tuca Antoniazzi. O Frigoto vai passando pela pista enquanto essa galera toda tá saindo. Você tá vendo aí o Frigoto chegando para a curva 1, segurando o carro para não acertar o Julinho Campos. Enquanto Felipe Batista vai saindo do box. E o Frigoto foi para cima do Julinho ali, hein? Não quer saber não de entregar a posição. Frigoto que vai ter ainda que fazer a sua parada no box. Foi para cima ali o Frigoto. E fica à frente do Julinho Campos. E o Casagrande vem saindo e vai ganhar a posição do Salas, hein? Ultrapassagem no box. Ultrapassagem no box. Gabriel Casagrande ganha a posição do Guilherme Salas. Veio com Zonta, Rubinho também vem. E a troca da equipe, já ali na troca de pneus. Vai saindo Zonta. Rubinho vai chegando agora. Zonta vai voltar na frente. Aparentemente ninguém para abastecer, né, Pingo? Só na troca de pneus. Exatamente. E aí a diferença fica praticamente... Olha o Lapena vindo. Lapena. É aí que pode estar a liderança de prova. Zonta vai saindo à frente. Rubinho deve perder essa posição aí para o Lapena, olha só. Lapena vem ali o Tony Canaan, vem também o Ricardinho. Começar a cair uma água, tá igual pra todo mundo. E o Rubinho vai pra cima do Lapena, vem com o uso do push Rubinho Barrichello pra assumir a segunda posição de prova, já colocou por dentro, já vem pra ser o segundo Rubinho. Lapena pode até tentar aplicar um X aí, mas aí depende do Rubinho dar uma esparramadinha. O Rubinho tava com push, né? É, tava com push, veio na potência. Veio para ganhar a segunda posição Rubens Barrichello. E apagou o carro do César Ramos na saída de boxe, hein, meu amigo? Digo Batista vai voltando ali. E o César vai conseguir voltar? Parece que ligou de novo. Tudo certo, então César Ramos volta para a pista. Digo Batista também. É a galera da Corrida 2 que vai se preparando. Quase 04. É, acho que estamos a 4 ou 5 voltas, e né? E olha Matias Rossi tomando ultrapassagem do Nelsinho. Nelsinho vem para ganhar a posição. Aproveita a carona ali o Diego Nunes. Também ganha a posição do Matias Rossi. E nessa o Nelsinho passa a ser o sétimo. Diego Nunes é o oitavo e o Matias Rossi cai para nono. Fica ali à frente do Bruno Batista. O Sérgio Gimenez vem para box também. Vai para segunda também. Certamente. Ele era o 21º colocado. O Serginho Gimenez nesse momento.
dá pra gente dizer que ele ganhou 12 posições na prova. Exatamente. Mesmo abortando aí essa corrida 1. Tem um tempo ainda pra fazer ali uma melhora no carro, uma troca de pneu. E olha o Matias aí se defendendo do ataque do Bruno Batista, tem mais de recuperar. Ah, olha só o carro aí do Matias, rapaz. Você lembra no comecinho que eu te mostrei? Você lembra no comecinho que eu te mostrei uma fumaça no box que a gente não conseguiu... Ah, isso aí foi antes da largada. Exatamente. Foi antes da largada, exato. Deve ser o extintor dele que disparou. Para voltar a celebrar aqui mesmo no Velocitar, Ricardo Zonta já pode chamar o Macineiro, já pode aumentar a estante, porque tem troféu chegando para você, Ricardo Zonta. Fatura a vitória aqui no Velocitar. Depois de praticamente um ano, 20 de junho de 2021, foi a última vitória dele aqui mesmo. E é aqui que ele fatura essa vitória, tá aí toda a celebração ali da equipe RCM. Com a vitória de Ricardo Zonta, vem para somar aí mais 30 pontos no campeonato. Lapena recebe aí o seu troféu. Parabéns de terceiro colocado. Parabéns pro Lapena e para a equipe Hot Car, fico muito feliz pela Bárbara e pela equipe toda. Muito feliz mesmo. E o Rubinho agora vai receber ali o seu troféu referente à segunda posição. Aliás, para variar, parabéns à galera dos designs aí dos troféus da Stock nessa temporada. Sim, são lindos. O do Rio de Janeiro é uma obra de arte. E aí o griteiro de toda a galerinha, né? Filhos e sobrinhos do Rubinho Barrichello ali. Tá ali o Henry da Toyota Brasil. Para entregar o troféu aí para Ricardo Zonta. Garantindo aí a vitória que... nas nossas redes sociais. Vamos lá. Aí a formação do grid com a inversão. Pegamos Ricardo Zonta, o vencedor. Trocamos com o Bruno Batista. Pegamos Rubinho Barrichello. Trocamos com o Matias Rossi. Pegamos o Felipe Lapena e trocamos com o Diego Nunes. O Nelsinho Piquet vem aqui pro lugar do Gabriel Casagrande na quarta posição. E ali a troca do Guilherme Salas com o Daniel Serra permanece na terceira fila. Apenas trocando o lado de pista pro alinhamento para a formação do grid. São as 10 primeiras posições. Aí, luz vermelha na sua tela, Bruno Batista puxa a fila, a luz vermelha vai se apagar, a partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima, vamos para a corrida 2 da Stock Pro Series. Galide vem tentando lá por fora, vai pegar a grama, hein? Conseguiu ali evitar a saída para a grama, o Galide vem por fora também aqui na 1, tentando o Alan Kodair ganhar posições, o Felipe Lapena faz o mesmo trajeto. Guilherme Salas esparrama, Galide pegou ali um trecho de água, pegou um pouco da grama, conseguiu voltar para dentro. O Matias Rossi já perde a posição para o Diego Nunes, que vem para ser o segundo colocado. Daniel Serra se posta muito bem ali. Muito bem, largou muito bem o Daniel. Largou muito bem o Daniel Serra. Matias Rossi cai para quarto. E aí eles vão se ajustando, né? É uma volta para se ajustar, para se achar na pista. E tem gente saindo de traseira lá. Tem a impressão que é o Gimenez, é o Átila. Tem a impressão que é o Átila Abreu. Tá aí, ó. Átila Abreu. Saiu ali na subida da curva da mata. E aí já deu toda a confusão, porque ele está atravessado na pista. Tem o carro da Plauma ali. Safety car, com certeza. Vamos ter safety car, né? O Lucas Foreste segurou o carro. Só resta conferir se é o Alan Kodair ou o Diego Nunes que ficou ali. Mas aparentemente é o Alan Kodair que ficou ali. Os aniversariantes não estão não com estão sorte. No bom dia. Sabe quando você entra no bolo da festa e vem uma criancinha correndo e apaga a vela? Exatamente. É isso aí que está acontecendo aí, hoje. Ó, Felipe Batista... O Átila da pinta de que vai conseguir voltar, vamos ver, parece que o carro está funcionando e exatamente o que ele faz, ó. Conseguiu voltar, tá aí o carro do Kodair, traseira ali destruída. Sem chance, olha a situação da asa, completamente, olha a traseira do carro, completamente acabada. Exatamente, tomou de alguém, o Suzuki também tomou de alguém. Até agora o que a gente está vendo é gente com traseira acertada, sinal que tomaram de alguém, né? Mas já já a gente vai rever a imagem e aí podemos saber exatamente o que aconteceu. Galera tá procurando tudo ali nas câmeras da Intelbras para mostrar pra gente. Vamos ver. Vamos começar com a largada, com o acidente. Vamos lá. Passa o Bruno. Diego Nunes vem ali com ele. É lá atrás. Ó, Pingo já tá atravessado. O Átila, ele sai. E aí aqui a gente... Ah, Felipe Massa com o Kodair aqui, ó. Vieram se tocando. O Kodair vai atravessar também. E aí quem mais que vem aqui, ó? Acerta o Felipe Batista. E aí todo mundo que vinha de trás ali foi desviando do jeito que pôde. Então ainda teve o Suzuki lá atrás que a gente não viu o que aconteceu, né? O Suzuki tomou na traseira de alguém. Tem que achar uma frente danificada uma aí frente, pra gente tentar identificar quem acertou o Suzuki. Quem acertou o Kodair.
Suzuki sem chance, não tem jeito. Ele... Olha só a imagem aí para você no detalhe, simplesmente sensacional a imagem. Mais ruim para os pilotos, né? E aí nos box já fica a preocupação, né? Já tem mecânico trabalhando no box aí, ó. Alan Kodair já entra ali, a galera só vai arrancar esse para-choque traseiro. Vamos ver se vão mexer alguma coisa na asa para dar uma desentortada ali. E já vai para troca de pneu. Nelsinho, décimo, Cacau, décimo primeiro, a galera da limpeza tá aí, ó. Pessoal do resgate. Já tirando as peças da pista. Vamos ver como vai proceder nessa relargada aí o Bruno Batista, hein? Já começa a dar pé. Já vem entrando pela reta o Bruno Batista. A partir de agora é green, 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 green. Tem bandeira verde já para eles. Já vamos acelerando de novo com a Stock Pro Series. O Zonta segue na pista ali com o carro avariado na traseira. É, o Zonta tá naquela situação que eu acho que daqui a pouco ele para de fumaçar. Não tá tão forte a situação dele. Tá aí o Ricardinho tentando a sua recuperação. Vai para cima ali do Felipe Massa. Atrás dele vem o Thiago Camilo. A tendência é esse pessoal aí ganhar eficiência e esse povo da frente perder eficiência, porque estão com pneus desgastados, é uma outra condição. Olha aí o Suzuki, olha, já soltando carenagem, soltando ali para-choque traseiro e vem de novo aí com o puxo o Bruno Batista para abrir mais uma volta. Diego Nunes vem no mesmo ritmo, Daniel Serra aproveita, Casa Grande também, os quatro usaram push. O Matias é o único que não usou, exatamente. Para descarte. Não está tendo um bom fim de semana, o Thiago. E o Suzuki vai ali para cima. Olha a imagem recuperada para você. Onde foi o Pedro Cardoso? E na volta quase dá de lado ali com o Suzuki. Suzuki trancando ele. Ele segurou no braço, hein? Exatamente. Interessante. E quem está na pista tem que tentar andar mais para justamente aproveitar menos carros na pista. Exatamente. E quem sabe ganhar segundos preciosos. Ó, Matias Rossi no box, daí tá no box. A briga da liderança, Diego Nunes coloca por dentro, sensacional. Vem lado a lado pela reta, Bruno Batista, Diego Nunes, quem leva melhor nessa? O Bruno fica por dentro, tem a linha para fazer a tangência da 1. O Diego Nunes tenta entrar, Daniel Serra já tá por ali, já colocou por dentro Daniel Serra. Olha o Rubinho. Já ganha a posição. Olha o Rubinho. Rubinho vem junto, Bruno Batista vem por fora, vem para segurar a liderança de prova. Daniel Serra pula para segundo, Rubinho pula para terceiro. O Diego Nunes ficou por fora, quando tentou voltar já não dava mais para ele. E aí cai para a quarta posição de prova, Gabriel Casagrande é o quinto. O Batista usa o push para tentar abrir vantagem e para ganhar um tempinho que pode ser precioso na parada de box. Pode ser aquele tempinho para dar um golinho a mais de combustível. Exatamente, olha, deixa só de ser uma boa estratégia. Diego Nunes aí abastecendo, ó. Só que aí demorou demais, hein? Porque faz tempinho já que ele entrou, vamos ver. Trocaram só o pneu esquerdo e traseiro, é isso? Isso. E o Salas está ali. Trocando também o pneu traseiro esquerdo, já sai o Diego Nunes. Vai perder posições aí o Guilherme Salas também. Tá perdendo tempo. Enroscou ali o carro do Guilherme Salas, perdeu a posição pro Felipe Massa aí nessa saída de boxe. E olha o Diego Nunes com o Casagrande, hein? Estavam juntos na pista agora há pouquinho. Casagrande tava atrás e já volta na frente. Deu problema ali também no acionamento, hein? Demorou para levantar, perder, né? É, perderam um pouquinho e de E agora tempo o Ricardinho ali. Ainda vai atrapalhar ele. Olha lá, o Ricardinho vai chegando ali, o Suzuki também. E o Rubinho vem, quem sabe, para ser o líder de prova, será? Vem com o push acionado o Rubinho para tentar sair na frente do Ricardinho e do Bruno Batista. Passa ali o Rubinho. Pode estar subindo a liderança de prova o Rubinho Barrichello. O box segue aberto nessa passagem agora e a gente vai ter o fechamento, hein? Tony Canaan entra no box na última possibilidade de entrada para box. Exatamente como na primeira prova, foi o último a entrar e o último a sair. E a estratégia adotada aí, portanto, para Tony Canaan. Passa Matias Rossi. Agora sim para ser o líder de prova, Matias Rossi, Rubinho é o segundo. O Ricardinho já coloca por dentro, vem com o uso do push. Vem para assumir a segunda posição de prova, Ricardinho Maurício. Ele abre demais ali na saída da 1, mas consegue manter. O Rubinho tenta colocar de lado. Ricardinho volta para dentro da pista. E o Tony Canaan já tá ali também, ó. Não sei não essa parada do Tony, hein? Pode ter sido uma excelente parada de boxe do Tony Canaan. Aparentemente sim mesmo, verdade. Pode uma excelente ter parada. Sido a melhor parada do Tony Canaan, porque ele voltou ali entre os líderes.
pode vir para uma briga pelo pódio, Tony Canaan. Matias vai ser o primeiro, Rubinho é o segundo, Ricardinho é o terceiro. Bruno Batista é o quarto, Tony Canaan é o quinto colocado nesse momento aí no visual da pista. Usando a pista toda também, para se defender do Felipe. Ixi, rapaz, aí o Zonta já roda ali. Casagrande já sai com o carro avaliado, com isso o Felipe Massa vem para a disputa também, vem para ganhar posições, tem ali duas bandeiras amarelas, o Zonta fica atravessado na pista, e o Frigoto vem, e o César Ramos vem, aí o César Ramos vai para a disputa para cima do Frigoto, o Pedro Cardoso passa. Casagrande soltando muita fumaça. Exatamente. E aí a gente volta a fazer aquela conta do campeonato, e olha o Daniel Serra com o Sérgio Gimenez lado a lado no saca-rolha, não cabe dois aí não, hein? Não cabe dois aí não. Serra fica à frente, o Gimenez cola na traseira dele, não dá o espaço para a chegada do Nelsinho Piquet, que aparentemente ganha a posição ali do Denis Navarro. E vamos ter safety car. Que pena, nesse finzinho tão emocionante. Tá aí a sinalização, olha lá, ficou parado lá num trecho de tangência praticamente ali o Zonta, né? Tem outra imagem recuperada aí, vamos ver. Lá o toque, ó. Massa com Casagrande. Massa com o Casagrande. E aí essa disputa do Dani com o Gimenez e o Nelsinho atrás de comando. Sensacional também. A partir de agora é green, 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 green. Rapaz. Acredito que tem três voltas até o fim da corrida. É, por aí. A minha conta é essa de três voltas. Olha como o Casagrande vem defendendo o ataque ali do Daniel Serra. Veio com tudo por dentro aqui o Casagrande para defender. Traçado mais do que defensivo do Casagrande. Aparentemente já parou de pegar o pneu ali, né? Talvez em uma curva ou outra. Apareça. Exatamente. Vamos ficar de olho aí. Olha Daniel que imagem. Serra, sensacional, a gente tá pegando carona. Tô me sentindo num simulador, viu, filho? Parece que sou eu o piloto. É só uma carona. Ainda bem que não sou eu, é o Daniel Serra que tá nessa disputa aí. Ele tenta achar uma brecha. Casagrande vem já ali pelo centro da pista para segurar a onda. Aí esparrama um pouquinho, pega ali a zebra. O Serra vai tentar ficar por fora. Aí ele dá um mergulho, sai ali da curva da mata, vem pra curva do museu. Casagrande já defende, tá vendo? Evitou de colocar por dentro, porque aí é ponto de ultrapassagem. Gimenez está coladíssimo no Daniel Serra. A briga vai se repetir aqui na reta oposta. Agora vai valer o push. Assim que e a informação que recebemos aqui agora é que o Matias Rossi está sem o push. Está sem o push. Por conta daquele pequeno incêndio que teve no início da prova. Olha só que coisa, hein? Aí ele vem. Aparentemente passa tranquilo. Eu acho, inclusive, que pode ter uma ordem de rádio aí pro Ricardinho. As equipes não sabem dessa questão do push, evidentemente. Mas vamos já pela última volta. E aí o Ricardinho, se tiver o push para usar, vai ser na linha de chegada, meu amigo. Ou na reta oposta. Vem pros últimos metros de pista, Matias Rossi. Vem pro traçado. Vem na defesa. A curva aí é lenta. Os outros carros já não têm mais a potência do push. Agora é na disputa, é no braço. Matias traz, pega um pouquinho da zebra. Vem para fazer a curva da vitória. Vem para entrar na reta. Ricardinho ainda tenta. Matias Rossi vem para escrever o seu nome na história. Pode chamar o marceneiro. Pode aumentar a estante que o troféu é seu, Matias Rossi. Para garantir a sua primeira vitória na Stock Car Pro Series. Matias Rossi para a festa da torcida. E para a festa da equipe Matheus Vogel. O Matias Rossi vence a corrida com o Ricardinho Maurício em segundo. Rubinho Barrichello em terceiro. E o Rubinho tá aí para cumprimentar o Rossi. Ah, eles são muito amigos. Batendo né? porta Divi na celebração. Felicidade. Dividiram pista na Argentina. Exatamente. Nas categorias Argentina. O Rubinho tá aí comemorando também o seu pódio na terceira posição. O Rubens Barrichello. E a nossa galera da produção aqui tá me confirmando. Pode chamar o marceneiro? Pode chamar o marceneiro? Porque o troféu é tuyo. Matias Rossi. Rubinho Barrichello, man of the race. Na somatória de pontos aí, o Rubinho Barrichello. Que eu não sei não, na minha matemática tá para assumir a liderança do campeonato. Não, ele é um cérebro incrível. Vamos lá, volta mais rápida. Quem vem aí? Tá aí, confirmando. César Ramos, 1:32.962. E aí o Matias, né? Agradecendo muito. Olha que amizade, ó. Exatamente, isso é o que vale. Isso é muito bacana. Pódio da Corrida 2 com Matias Rossi, Ricardinho Maurício e Rubinho Barrichello. Após vistoria técnica, Ricardinho Maurício foi desclassificado.
Assim, Rubinho fica em segundo e Bruno Batista sobe para o terceiro lugar. Valeu demais, parabéns pilotos pela corrida, obrigado a você pela sua audiência, valeu pela companhia Pingo, obrigado galera da produção. Seguimos acelerando juntos!